pensa no frio. Ave. Aí, guys. Acabei de sair de casa. Meio trampo, né? Tive que voltar pra pegar minha chave. Chave não, meu fone de ouvido. Agora é tipo, ver o que eu vou fazer. Eu posso tanto pegar um busão que acabou de sair, a merda aconteceu agora. Então, tipo, posso ir andando, né? E aí, o que eu faço? Tô andando 20 minutos, vou chegar atrasado. Eu vou parar no ponto pra ver se o ônibus tá perto ou não. Se não estiver perto, eu vou de andando. Se estiver longe, sei lá, é o contrário, né? Tá muito frio, o frio tá acabando aqui na minha mente. Oh, meu Deus, que frio. Eu pego um busão aqui, eu pago um euro. Um eurinho. Ai, um euro. Ah, tá bom. Melhor do que andando muito longe, 20 minutos. Guys, bom dia, é isso. Tá começando mais um vídeo. Vocês viram os takes começo aí, os takezinhos. É noite que ainda. Só começa a amanhecer lá pras 8. E é isso aí, vida de imigrante é a merda. Frio pra caralho, tá fazendo uns 0 graus agora. Ventando, pra minha mão tá gelando demais. Estou voltando aí. Voltando com tudo aí, contigo, com vocês, e é isso. Tamo junto, é nóis. Galera, nesse momento deu merda no busão aqui. Eu fiz merda, né? Desci no ponto, primeiro ponto, era pra ter descido no outro. Cara, que loucura! Muito sono. Galera, eu não tô acostumado a acordar cedo. Então você sabe como é que é, né? Não tá acostumado. Depois eu explico com calma, com calminho, essa minha vida aqui na Irlanda. Fiquei acho que uns 4, 5 meses sem postar vídeo aí. Mas tô voltando com tudo, vai sair pelo menos 2 vídeos por semana. Beleza? Espero que vocês gostem. E mandem sugestões de vídeo aí, pô, aqui embaixo aí. Mandem sugestão de vídeo, perguntas e respostas. Como tá me sendo a minha vida aqui na Irlanda. Mano, que frio do cacete, velho. Tá muito frio. Chegando no meu trampo daqui a pouco, peguei um busão e ia vir andando, só que, mano, ia demorar muito pra vir andando. Se liga. Na rua, velho. Vida de imigrante, de estudante, não é fácil não, mano. Logo, logo eu passo a ser cidadão americano. O quê? Logo, logo eu passo a ser cidadão irlandês. 5 anos aqui pra virar cidadão irlandês? Jamais, nunca, never. É isso. Tem pessoa aqui na rua, gente, tô com vergonha de gravar. Porque eu ainda não tô acostumado com essa vida de holofotes, né? Então, é isso, galera. Tô indo pro trampo agora. Essa rua aqui é minha antiga rua. Eu morava aqui. Há uns 2 minutos aqui eu morava. E, gente, o mais estranho aqui é a mão dos carros, né? No Brasil é diferente. As mãos aqui é diferente. O volante do lado direito. Nem do esquerdo. Aí tem um castelinho aqui, ó. Que bonito, né? Eu vou indo, né? Seguindo meu caminho. Galera, pra quem não sabe, hoje é o primeiro dia de trabalho em um Spar. Pra quem não sabe o que é Spar, gente, é como se fosse uma loja de conveniência no Brasil. Mas o Spar aqui é muito grande. Tá? Tem Spar enorme, Spar pequeno. Eu vou trampar no Spar médio. Tá? Então segue aí minha vida, que o bagulho vai ficar louco, meu parceiro. 2 trampos, trampando que nem um camelo. É. Quem acha que é fácil? Vem pra cá. Vem tomar naquele lugar. Vem, só vem. Tomara que não tenha ninguém atrás de mim, vai achar que eu sou louco. Então vem, só vem. Vamos lá, primeiro dia de trampo. Vamos ver qual vai ser, né?
O Vini, que é o meu supervisor, não disse nada. Não sei o que vai acontecer aqui, não. Enfim, tô indo. Só LEDs, né? Só LEDs. Bora. Filho da porra. Vamos apertar o botão, senão não vai passar, senão não vai passar. Vamos apertar o botão, apertar o botão. Olha o um monte de carro aí. Vamos apertar o botão, vamos apertar o botão. É só apertar o botão que fica verde. Bora. Já ficou amarelo, caralho. Corri, mano. Você é louco. Você é rápido, hein? Você é insano. Tá doido? Eu acho que dá, hein? Eu acho que dá, hein? Será que dá? Dá, eu acho que dá. Eu acho que dá. Ah, eu vou. Eu vou. Eu vou, fui. Já fui, nem vou, eu já fui, mano. Tá doido? Rapaziada, galera. 6:30, 7 da manhã. E esse sol bonito, maravilhoso. É isso aí, galera. Primeiro dia de trabalho, quem não sabe aí. Primeiro dia. Tô nervoso, nervoso. Ai, que nervoso. Mas bora pra cima, né, velho? Porque não pode parar, não. É, eu trampo em outro lugar, mas meu trampo tá dando muito a poucas horas. Então eu tive que arrumar o trampo. Aí um brother meu me arrumou esse trabalho aqui. E aí, galera? Aqui eu vou trabalhar quase que full time, né? De sexta, sábado, domingo. Entendeu? Já pensou? Antes era segunda, quarta e sexta, agora é sexta, sábado, domingo. Me fudi, hein? Tomei aquele lugar. Chegando, cheguei. Vou desenrolar lá dentro agora, pessoal. E aí? Bora que bora? Galera, cheguei aqui. Já consegui entrar. Agora. É, guys, comecei aqui, tô com a jaquetinha do Spar, já, jaquetinha não, né, o aventalzinho do Spar, é a vida, tô cansado já, mas o trabalho é bem tranquilo, bom, não posso gravar lá, porque tá cheio de câmera, não dá pra gravar, mas aqui dá pra gravar, tô no banheiro aqui, ó, meu break, já eu saio, 11, é, boa da tarde eu saio, então vamos lá. Tá difícil um pouquinho, mas tô pegando. Guys, saindo aqui do trabalho. Mano, meio cansativo. E canto de boa. Trampinho da hora. Ah, foi bem suave, galera. Bem suave. Enfim. Então agora tô indo pra aula. Vamos ver como vai ser a aula hoje, hein? Sextou aqui na Irlanda. Here you can give longer answers. Ah, okay. So, oh, I love football. Pegar o busão agora e pra casa trabalhar mais tarde. Você acha que a vida de imigrante é fácil? Não é fácil, não, meu parceiro. Difícil. Aí, se liga. Ah, cansado. Trabalhar mais 8 horinhas de madrugada. É, guys, chegando em casa agora. Esse foi meu dia. Tô aqui. Ah, será que tá bom aqui? Acho que tá bom. Esse foi meu dia. Cansado, eu ia trabalhar hoje, mas Deus sabe todas as coisas. E ele falou assim, não vale, porque eu já trabalhei hoje cedo, 6 horinhas, acordei muito cedo, cansado pra caramba. E se eu fosse trabalhar agora, à noite, eu teria que ir da base de energético, porque o trampo lá é pesado. É isso, guys. Tô aqui. Que lua bonita, mano. Que lua bonita. Tô aqui indo pra casa. Chegando em casa eu mostro pra vocês aí meu quarto. Como é que é lá? Demorou? Ai, ai, que cansaço. E mano, vai ter mais vídeo aí. Se preparem, galera. Mais vídeos tops pra vocês.
só pra vocês. Tamo junto, é nóis. Fui, não, daqui a pouco eu chego em casa e mostro mais uns bagulho pra vocês da minha casa, demorou? Tamo junto, é nóis, valeu. Chegando aqui no meu lado oscilar. Gente, essa é minha casinha, cara. Não sei quanto tempo vai ser essa casinha aqui. Aí eu entro aqui, ó. Tem esqueminha na porta. Só eu sei esqueminha aqui. Quer ver, ó? Ele não abre. Mas você abre. Se liga. Faz assim. Empurra o bagulho. Top. Foi. Ó, não abre, ó. Tem que fazer assim, ó. Caralho. Calma aí, eu vou abrir, vou conseguir abrir isso. Tem que empurrar. Não vai ser um barão. Deixa eu ver a chave, cara. Tem que ser a chave. Assim. É, churrasquinho de leves, daquele jeito. Churrasquinho de leves com o Gabriel aqui também. Meu partner, esse gostoso. Tá tapindo. Safado, doeu?